Saiu na Vogue que eu, era, eu, que eu tava envenenando as pessoas mandando tomar creme. Se você inova, você consegue começar pequeno. Se você não inova, você vai tomar porrada pra caramba. Porque você vai ficar na arrebentação muito tempo até você conseguir passar. Agora, inovar tem uma coisa, você precisa ensinar. O que, que é aquilo? Porque aquilo é novo, ninguém conhece, certo? Sim. sim. Então você vai ter que educar as pessoas. Olha, isso aqui. O Uber, você faz assim, você chama pelo aplicativo, você entra no carro, aí o cara vai te levar, mas como assim? Não é táxi? Não é, mas não é. Você vai ter que explicar o que é aquilo, né? Sim. Então eu vou ter que explicar que a minha tampa funcionava assim, que o meu colágeno, porque as pessoas saíram na vogue que eu era. Eu, que eu estava envenenando as pessoas mandando tomar creme. Porque eu mandava tomar colágeno. Porque colágeno endógeno, não, ninguém tomava. Não era conhecido isso. Então, é, você tem que educar desde lá. Falar, olha, cuidado, não é creme, querida, é colágeno em pó, é, ingest, é, é, é para ingestão, ele, é, ele pode digerir no estômago, ele, em duas horas ele está na corrente sanguínea, ele serve para é proteína. Sim. Você tem que explicar. Então, você tem que investir em, em educação. E se você está começando pequeno, você não tem dinheiro para investir em marketing. Certo. Então, o que, que você faz? Estratégia. Aí entra a estratégia um lançamento impactante, porque a primeira impressão é aquela que fica, é uma, uma estratégia, qual canal de distribuição que você vai usar, qual a faixa de preço vai entrar, perto de quem você vai se colocar. Imagina que eu cheguei com uma, uma, uma bebida, que era o Beauty Drinking em, em 2009, com uma tampa dosadora, que cuidava, custava oito reais, quando uma bebida custava um real, uma, uma garrafa de água, e eu tinha que vender nos mercados que não tinha nem gôndola de produto natural e eu tinha que vender uma bebida que tinha extratos orgânicos ou colágeno, minerais e vitaminas. O cara falava, para que, que eu quero vitamina na água? Para que, que eu quero extratos de frutas orgânicas? Uhum. Para que, que eu quero colágeno? Está louco? Para que que serve isso? E custava oito reais. Era oito vezes o preço de uma garrafa de água. Só que o meu negócio era uma garrafa de água. Os ingredientes estavam tudo em pó na tampa. Você batia, misturava e tomava. Então quem olhava achava que estava comprando uma garrafa de água, água, por oito reais. E aí eu falei, onde eu vou colocar isso perto de quem na gôndola? Porque eu chegava na gôndola do supermercado e falava, bom, vou vender isso aonde? Aí eu falei: eu não vou vender junto com a água, sabe onde eu vou vender? Do lado do shampoo. Aí eu fui na sessão de cosmético do Pão de Açúcar. e falou: olha, eu quero vender na sessão de cosmética. Ele falou, mas se não é cosmético, eu falei, eu sou sim, de dentro para fora. Eu sou beleza de dentro para fora. E foi assim que nasceu o slogan Beleza de dentro para fora, que muita gente usa hoje. Eu sou beleza que vem de dentro, porque eu tô dando colágeno. O colágeno melhora a pele, unha, cabelo. Em nenhum momento você falou, eu tenho que abaixar meu preço. Não, eu não ia ter margem. Eu não sou inovação. Porque inovação ó, tem margem. A, a sua cabeça, margem, escala, inovação. É isso que fica. E aí eu fui lá, montei uma, uma, uma prateleira de produtos e pus na sessão de cosmético. E ainda falei pra ela, sabe por que, que você vai comprar isso? Porque eu vou dar uma coisa que você não tem na sessão de cosmético. Ela falou: o quê? Giro, rápido. Porque shampoo você compra, demora um mês para acabar, 15 dias. Uhum. A bebida, o cara compra aqui, vai até a porta ali dos mercado pagar no caixa, porque já acabou, já tomou. Uhum. Ele vai voltar e comprar o segundo. Você vai ter giro, com margem, com produto legal, porque 8 reais era caro até para um shampoo, né? O shampoo custa 20. Uhum. Mas era metade do preço de um shampoo, com giro. Vamos fazer isso? Tem é uma bebida, um, uma era, garrafa. Era uma garrafa. E eu fiz a garrafa meio parecida com couro de shampoo, tinha uma cara meio de cosmético. Tá. Porque eu não queria que me comparassem com bebida, porque senão eu ia ter que vender por um real. Falei, não, não sou bebida, eu sou cosmético de dentro pra fora. E assim ficou. E eu comecei a lançar nas sessões de cosmético. Só que ninguém compra bebida em sessão de cosmético, então a minha venda era pequena. Mas eu comecei a fazer o mindset das pessoas sobre aquele produto. Ah, é. Algum tempo depois, as pessoas já sabiam que o produto servia, já conheciam, porque mulher, na gonda de água você não para, para. Você pega a água, joga no carrinho e sai andando. Putz, é Mas na gonda de shampoo, você, você para, olha. você olha, você lê. Então eles olhavam aquele negócio esquisito, pegavam achando que era shampoo, pegava ali, depois via que estava sendo bebida. Bebida no sessão de shampoo, ninguém entendia porra nenhuma. E quando você não entende, você para. Uh -huh. Aí você quer entender. Aí, e assim eu fui fazendo a marca ficar conhecida. E aí e o negócio ficar conhecido. Aí eu falava: olha, eu tô num pão de açúcar, viu, Drogazinho? A Drogazil falava, tá bom, é a Drogazil, pôs nas lojas da Drogazil. Aí eu, drogazinho, eu tô no Drogazil, viu? Então eu tenho que entrar aqui também. É assim, eu fui pondo e três anos depois eu tinha 18 mil pontos de venda.